Olá, aprendizes! Sejam muito bem-vindos a este momento forte e cheio de luz. Eu sou Lucas Centini e hoje nós falaremos sobre energia sexual. Essa instrução de hoje é promovida pelo Instituto Sagrados Mistérios e, se você se interessa por conteúdos esotéricos, eu recomendo que você acesse o link que está aqui na descrição para que você possa ter mais informações sobre o processo iniciático. E como eu sempre digo, os temas mais profundos do esoterismo, eles devem sempre ser abordados por quem já tem certo preparo prévio. Inclusive, eu recomendo que você assista a uma instrução que eu vou deixar aqui no final desse vídeo, que é sobre a autoiniciação. Esse tema é fundamental para você que tem buscado informações como as que a gente vai tratar aqui hoje. Mas a fim de dar uma pequena demonstração dos temas que nós estudamos dentro de uma escola iniciática, nós falaremos hoje deste que, no universo esotérico e espiritualista, é um dos mais fascinantes e poderosos. A energia sexual, essa força vital que habita em cada um de nós, carrega em si uma essência sagrada capaz de impulsionar o nosso desenvolvimento espiritual e despertar grandes potenciais adormecidos. Entender e trabalhar com essa energia é como descobrir uma fonte inesgotável de sabedoria e de crescimento interior. Pensa que nós estamos falando na energia da concepção, da geração da vida. Então, imagina o tamanho desse poder. E essa energia não se limita apenas aos impulsos físicos e instintivos, mas transcende para um nível espiritual e esotérico, conectando-nos com a essência mais profunda de todo o universo. É como se fosse um fio condutor que nos liga aos mistérios da vida, onde a dualidade se funde e a unidade então se manifesta. Imagine essa energia como uma centelha divina presente em cada célula do nosso corpo, que pulsa em completa vitalidade. Quando nós direcionamos essa força com sabedoria, nós abrimos portas para manifestar os nossos desejos mais elevados e encontrar a plenitude espiritual. Essa energia tão sutil e poderosa, muitas vezes é simbolizada por uma árvore frondosa e cheia de raízes profundas. As suas raízes são o símbolo dos nossos desejos, instintos e emoções primordiais, enquanto os galhos e as folhas representam as infinitas possibilidades de crescimento e expansão. Quando nós aprendemos a nutrir essa árvore interna com consciência, evitando a dispersão desenfreada da energia sexual, nós permitimos que os seus frutos se tornem verdadeiramente proveitosos em nosso caminho espiritual. E no âmago dessa jornada está aquilo que os hindus chamaram de Kundalini, que é retratada como a energia primordial adormecida na base da nossa coluna vertebral, aguardando o momento propício para despertar e ascender. Ela é representada pela serpente e ela está pronta para percorrer os canais sutis do nosso corpo, ativando os chakras e expandindo a nossa consciência para níveis extraordinários. É como se fosse um fogo divino, uma chama transformadora que nos impulsiona rumo à autorrealização. E à medida que essa energia sobe através da coluna vertebral, rompe-se o véu do ego e da ilusão, revelando a verdadeira essência do nosso ser. Esse processo de despertar pode nos trazer grandes insights esclarecedores, pode nos trazer experiências místicas e certamente uma conexão mais profunda com o universo e com Deus. É como se nós abríssemos as comportas para uma fonte inesgotável de sabedoria, de amor, de compaixão, enxergando além das limitações da mente e dos nossos sentidos. Duas técnicas poderosas para direcionar a energia sexual de forma consciente são a meditação e a visualização. Ao mergulhar em um estado meditativo, nós nos conectamos com a essência mais profunda, permitindo que a energia flua mais livremente e de forma harmoniosa. Visualizar a energia se movendo ao longo dos canais sutis do nosso corpo, os chakras, nos ajuda a direcioná-la para os propósitos mais elevados. Além da meditação e visualização, práticas de respiração são também uma ferramenta valiosa para estimular a circulação da energia sexual. Exercícios respiratórios específicos, como por exemplo o pranayama, podem ampliar e equilibrar o fluxo energético. Essas práticas respiratórias também ajudam a acalmar a mente, permitindo que a energia flua com mais facilidade e mais clareza. E nesse contexto ainda, é importante falar sobre a transmutação da energia sexual, uma prática alquímica ancestral
que nos convida a direcionar essa poderosa força para objetivos espirituais e criativos. Em vez de dissipar essa energia em impulsos momentâneos, nós aprendemos a canalizar essa energia para manifestações mais elevadas e mais significativas nas nossas vidas. A essência da transmutação está em reconhecer a natureza sagrada da energia sexual e usar essa energia como um combustível para o crescimento interior e para a expansão da nossa verdadeira essência. Imagine a energia sexual como um rio caudaloso, fluido, com ímpeto e vigor. A transmutação seria como construir uma espécie de represa para controlar o fluxo desse rio, transformando a sua energia em eletricidade que pode iluminar as nossas vidas e, sem dúvida, alimentar e energizar todos os nossos projetos criativos. Quando nós aprendemos a direcionar essa energia para o plano espiritual, nós expandimos a nossa consciência e nos aproximamos das conexões mais profundas com o divino. A energia sexual, vista como uma energia primordial e pura, pode se tornar uma fonte inesgotável de inspiração e de elevação espiritual, nos impulsionando a nossa jornada evolutiva. Ao invés de nós sermos escravos das nossas paixões passageiras, nós passamos a nos tornar mestre da nossa própria energia, utilizando-a para criar arte, literatura, música ou qualquer outra forma de expressão que nutra a alma e inspire toda a humanidade. É importante dizer que a transmutação da energia sexual não busca negar ou reprimir os nossos desejos, mas sim transformá-los em um combustível que vai nos impulsionar para a autorrealização e para o bem maior. A jornada de transmutação da energia sexual é uma busca contínua, é um convite à autodescoberta, e ela requer autoconhecimento, disciplina e, sobretudo, a disposição de explorar a nossa essência mais profunda. Ao praticar a transmutação, nós nos tornamos alquimistas de nós mesmos, convertendo a energia bruta em pura luz e amor. Contudo, é importante reforçar que, como eu disse, esse caminho de despertar da Kundalini requer preparo e equilíbrio. Assim como um vulcão adormecido, a energia ela pode ser tanto benéfica quanto destruidora. Quando se desperta de uma forma abrupta e sem controle, ela pode gerar grandes estragos. E por isso que eu sempre reforço o que eu disse no começo. Não é recomendado se meter a brincar com forças que você não teve preparo para entender. E um ponto importante que nós precisamos tratar aqui são os efeitos do sexo promíscuo no desenvolvimento espiritual. A sexualidade é uma parte essencial da nossa experiência humana, e a forma como nós a vivenciamos pode ter repercussões significativas no nosso caminho, tanto positiva quanto negativas. A busca espiritual muitas vezes envolve a conexão com o sagrado que reside em nós, e o sexo promíscuo, caracterizado pelas relações sexuais casuais, pelas relações sem necessariamente haver um compromisso emocional, pode resultar em experiências catastróficas, já que nesses casos, os encontros que são puramente físicos e efêmeros não geram as conexões íntimas e significativas que vão enriquecer a nossa jornada espiritual. E sem falar que a troca de energias durante a intimidade sexual é um aspecto muito importante a ser considerado. Quando nós nos envolvemos em relações sexuais, nós compartilhamos uma parte da nossa energia vital com o outro indivíduo envolvido naquele ato. E a energia sai do nosso corpo, passa para o corpo do outro, volta para o nosso corpo e se repete, fazendo isso freneticamente. E nos encontros casuais e promíscuos, essa troca geralmente ocorre sem que haja um propósito mais elevado, sem que haja uma conexão emocional significativa para purificar aquelas energias. E sem que nós percebamos, isso pode resultar em um desequilíbrio energético, nos deixando muitas vezes emocional e espiritualmente esgotados. É como eu sempre digo, você pode e deve usar uma camisinha para se proteger das doenças sexualmente transmissíveis, mas infelizmente não existe ainda uma camisinha espiritual. E por isso todas as doenças energéticas do outro poderão ser vividas por você. Sem falar que as energias das relações sexuais anteriores que aquele outro praticou, certamente serão transmitidas para você durante o ato, e sem perceber, você pode ser inundado por um mar de energias densas, indesejáveis e que certamente atrapalharão a sua vida e a sua jornada espiritual.
Para um desenvolvimento espiritual saudável, é essencial cultivar um equilíbrio consciente em todas as áreas da nossa vida, e isso inclui a sexualidade. O sexo pode ser uma expressão sagrada do amor e da conexão humana, desde que praticado com consciência e com responsabilidade. Ao estabelecer conexões íntimas e significativas com os nossos parceiros sexuais, nós podemos aí sim vivenciar a sexualidade de uma forma mais profunda, transcendendo os aspectos puramente físicos desse maravilhoso ato. Um caminho espiritual saudável requer a compreensão da interconexão entre corpo, mente e espírito. E a sexualidade consciente pode e deve ser uma força de união e de crescimento, permitindo que nós transcendamos os limites do nosso eu individual e, portanto, fazendo com que nós nos conectemos com o divino que existe em nós e que existe nos outros. Assim, ao escolher com sabedoria as nossas experiências sexuais, nós honramos não só a nós mesmos, mas também aos nossos parceiros, abrindo um espaço para que a jornada espiritual seja mais significativa e enriquecedora para ambos. Portanto, não encare isso tudo que eu disse como um dogma religioso ou como uma obrigação moral. Muito pelo contrário. Na verdade, cabe a cada indivíduo explorar e refletir sobre as suas escolhas e sobre as experiências sexuais que quer ter. Mas eu volto a repetir o que eu sempre digo aqui no nosso canal. O fato de você acreditar ou não em uma lei natural não muda o fato de que ela surtirá efeitos na sua vida. Ou seja, independente de você concordar com tudo isso que eu disse ou não, as escolhas que você fizer gerarão a sua realidade. E a sua realidade vai gerar resultados com base nas leis naturais. Portanto, ao buscar a harmonia e o equilíbrio, nós podemos integrar plenamente a sexualidade no nosso desenvolvimento espiritual, utilizando, portanto, a energia sexual de modo que ela se torne uma fonte de crescimento, um combustível para a conexão e para o enriquecimento da nossa jornada. Por hoje é isso. Não esquece de deixar o seu like aqui para eu saber que esse vídeo foi útil para você e que você gostou. Considere se inscrever aqui no nosso canal. Não esquece de ativar as notificações para receber mais conteúdos como esse. E a gente se vê pelo caminho.